Eu dou muita risada, né, quando eu vejo as pessoas comentando, né? Fica aí, senta aí e espera que eu já estou fazendo um Pix para você de R$ 2, tá? Muitas vezes dá vontade de responder à altura, mas o bom senso, tá? Eu também gosto de rir bastante, de me divertir. Eu acabo mais usando isso como benefício para mim, né? Que quando você ri, você expulsa a tristeza, do que optar, tá, por retribuir ou retrucar algumas informações que a gente recebe aí. E que se você acessar as páginas de perguntas e respostas do canal, você vai ver que o que eu estou falando tem muito contexto, muito, muito nexo. Esses equipamentos que vocês estão vendo aqui, o que que difere eles dos iguais que vendem em outros lugares? A maioria do que você está vendo aqui foi testado no canal, tá? Tem vídeos que eu mostro o teste e tem vídeo que eu mostro se ele foi aprovado ou não aprovado, tá? Teste de consumidor, não é teste de fabricante, não é teste do órgão competente que aprova ou não aprova o equipamento. Quando eu falo em teste nos nossos canais, eu estou falando de teste de consumidor, tá? Por exemplo, essa balança aqui, ó. Eu faço o teste, tá? Para mim, eu pego o manual do fabricante, leio o manual do fabricante, anoto as recomendações do fabricante, o que é e para que serve e como usar. Dentro dessas três informações básicas, eu faço o teste. O que é? Uma balança. Para que serve? Para pesar. E como usar? Eu vou colocar um peso em cima dela e verificar se corresponde essa informação do fabricante com a informação que eu estou colocando em prática naquele momento. Uma vez que eu fiz o teste, passou nos testes, tá? Aí essa balança, ela entra em vendas nos nossos canais, tá? Mesmo quando eu compro apenas uma para minha utilização, eu faço o mesmo teste. Eu vou devolver para o cliente se for ruim, vou devolver para o distribuidor. Muitas vezes quando eu compro uma só, eu não devolvo se for muito ruim. Eu acabo desmontando, fazendo vídeo, né? Quebrando, acabando de desmontar, fazendo vídeo. Mas já aconteceu de eu comprar 4 ou 5 produtos iguais, quando eu faço o teste, são reprovados, e aí eu levo para o distribuidor, entrego na mão dele e fala: descasque e chupa essa manga. Ué, mas o que que aconteceu? Eu apresento para ele o meu laudo de teste de consumidor, e aí ele pega, recebe, faz a anotação daquilo para fazer uma reclamação para o fabricante ou para o importador, tá? Só que aí tem um detalhe: uma vez que eu reprovei, eu não compro mais daquele produto, mesmo que alguém fale para mim que o lote é diferente, tá? Eu não compro. Ah, mas o lote é diferente. Pode acontecer um erro de processo? Claro que pode acontecer um erro de processo. Pode acontecer uma falha de processo, né? Tá? Mas aí já aconteceu recentemente, eu reprovei uma luminária de LED nos nossos canais, na qual eu testei quatro luminárias, tá? Do mesmo fabricante, no mesmo momento, para verificar se atendia tudo aquilo que o fabricante dizia ou estava dizendo na embalagem que deveria atender, deveria acontecer. Então eu fiz esses testes, reprovei as quatro. Quando eu cheguei lá para entregar, devolver, o rapaz falou assim: você não quer levar outras quatro? Eu falei: não, rapaz, eu não vou perder o meu tempo porque não atendeu às minhas necessidades, tá? Não passaram nos testes dos canais. Então tudo que você está vendo aqui, os que não foram testados, será testado. Quando você comprar um produto conosco, esse produto, se você receber na sua instalação, ele foi validado por mim, tá? Dentro dos testes básicos de usuário. E quando você compra qualquer produto, lembre-se, você vai estar nos ajudando diretamente com a manutenção dos nossos canais. Câmera PC Android, sonda endoscópica. Eu tenho um vídeo que eu falo o que é, para que serve e como usar. Temos aqui o teste de tensão, três níveis de tensões diferentes, tá vendo aqui, ó? Tanto da alternada quanto da contínua, 110 para a alternada, 150 para a contínua, 220 para a alternada,
330 para a contínua, 380 para a alternada, 500 para a contínua. Então nós temos tanto esse quanto esse, tá? Temos vídeo no canal que fala, pergunta se isso aqui é uma caneta que mede a corrente ou que vê a tensão, tá? Já tem um vídeo com a resposta. Multímetros, ferro de solda, alicate amperímetro, tá aqui escondidinho aqui, deixa eu só pegar para mostrar, olha ele aqui, ó, tá? Quando você vê assinado assim, ó, é porque o equipamento já está em testes, tá bom? Embora o que vocês estão vendo aqui, a maioria não estão assinado, a balança foi testada, esse cara foi testado, esse ferro de solda foi testado, dentre outros produtos. Este era o principal objetivo do vídeo, você não é obrigado a fazer doação nenhuma para nosso canal, tá bom? Sobrevivemos até hoje com a bênção divina. Quando você faz a doação, você não está me ajudando a montar patrimônio milionário, tá? Eu não sou milionário, não sou nem rico. Eu diria, se eu fosse fazer uma classificação do que hoje, tá? Eu tenho de patrimônio, vocês iam ajoelhar e chorar. Mas o patrimônio que eu mais prezo se chama conhecimento. É aquilo que a gente distribui de graça, tá? E o retorno que me faz ficar muito feliz é quando alguém me manda uma resposta. Gostei, aprendi, já fiz na minha casa, foi exatamente o que você falou. Troquei minha instalação, chamei um profissional, paguei mais caro, paguei o dobro. Comprei fio de primeira, paguei duas vezes mais caro e minha instalação, a conta vem bem baratinha. Muito obrigado, seu Davi. Principal objetivo do vídeo atingido, se você puder, dê um joinha, se inscreva e compartilha. Porque muitas vezes você não pode doar nada, nem através de Pix, nem através do Valeu Demais. De repente você não precisa comprar nada, só que quando você dá um joinha, se inscreve e compartilha, você também está nos ajudando, porque esses vídeos vão atingir um número bem maior de pessoas. Eu sou Davi Rocha da Silva. Simples assim.